Oi pessoal, eu sou o Antônio Lápis de novo e fazer um vídeo engraçado, mostrar uma coisa engraçada, né? Que eu não sei se vocês vão fazer isso. O cachorro, tem um outro vídeo engraçado que eu já fiz. Ele tá bem longe aqui nos vídeos, eu acho. Mas a gente tá no chuveiro. E tá dando. Meu Deus. Cada vez que eu faço um vídeo com ele, eles saem do lugar. Ai, meu Deus. Então, tchau.